Yes, sir! Salve, salve, meus Hoopers! Tranquilidade, família! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vocês já estão vendo, estamos com o MP aqui para mais um episódio no My Career do NBA 2K24, a nossa série, nossa jornada, que continua. Já vou trocar uma ideia aqui com o meu parceiro ATM. E, família, hoje... nós estamos agora, avançamos no último episódio nos playoffs, chegamos na semifinal de conferência e eu fiquei de revelar pra vocês quem é o nosso adversário da vez, certo? A gente estava aguardando o resultado de Pacers e Toronto Raptors, o Pacers passou, é o nosso adversário, pior que Toronto tava com o Kevin Durant, né? O time de Indiana forte, mano, tem um bom banco também, mas Toronto tá aqui, ó, Kevin Durant, timaço, mano, que eles tinham. Então não temos pra quem nem por quem enrolar. Eu já vou direto pra arena, família. O MP agora tá de pocket bike, motinha. Pelo menos isso aqui vai mais rápido, né, mano? Aquela bikezinha BMX lá é ossada. Vamos pra arena, mano. Vamos dar aquela rápida passada aqui no CT de treinamento. Real que não tem nem nada pra gente fazer, mano. A gente só vai subir o overall, que tá no 9-4, na próxima temporada. Pelo menos é o que eu pretendo fazer, né? A não ser que compliquem as coisas aqui, mano. E é isso, mano. É partir pra cima do Indiana Pacers. Estamos em busca aí do terceiro título na NBA. No momento, atrás de Magic Johnson. Falta o homem, Shaq, Bill Russell, Karim. E aí, Kobe, LeBron e Jordan na Tier 1, família. Vamos lá, meus Hoopers. O jogo 1 é em casa. Vamos atrás de mais um jogo gigante. Tentar... Fora que não tem nem muito recorde pra gente quebrar mais, né, mano? Questão de recorde, acho que foi por isso que a gente subiu tão rápido. Além, óbvio, dos dois títulos, 4 MVPs, o tanto de recorde que a gente quebrou. Começou já em Brooklyn, como novato, mano. Já são 2 defensores do ano. Mas a gente quebrou muito recorde já desde Brooklyn, mano, nos primeiros anos na NBA. Ó, eu tô no pé com o nosso novo Puma, tá? Com as cores do Brasil, é o Brasa. A minutagem do nosso time tá certinha, teve uma mudança, a gente agora tá de armador desse time, pra gente se pá marcar o Tyrese Halliburton. E o Klay Thompson tá vindo como titular, mano. Pode ser, talvez, um pouco arriscado, né? Porque a rotação vem funcionando, vem dando tudo certo. Mas vamos lá. Direto para jogo. Esse cara aqui, mano. E é o Lil Durk, pô. Lil Durkizada. Mas vamos hoje fazer esse teste. Estaremos no Hall of Fame, tá? Maior dificuldade do jogo. 10 minutos por quarto. Com a nossa build no 94 de over. E de novo, mano. Não é uma build absurda. Eu queria ver aqui só os recordes de pontos no playoff. É nossa, rebote tem como 41 do Wilt. Assistência 24 de John Stockton. Vamos como sempre. Começar focando no mais importante, né? Manter, que é ganhar, chegar na final, ser campeão, que a gente não pode não ser campeão. E aí com o decorrer da partida a gente vê o que dá pra fazer, o que dá pra buscar. Vamos lá, mano. Indiana não é um time ruim, mano. Time muito arrumado. Tyrese já tá 91, 92 de overall. Vamos ser esperto. Olha o Lil Durk ali, ó, do lado do Lavinia. Lil Durk. Vamos que vamos. Com o homem na casa. Eles vêm com o Halliburton, Mathurin, Jaden McDaniels, Siakam e Lloyd Richardson. Que vozão. Vamos lá, hein, Klay. Voto de confiança no veterano Klay Thompson. Que antes da gente vir pra Chicago, ele foi trocado pelo DeRozan. DeRozan foi pra Golden State. Acho que aposentou já. Vamos que vamos. É a nova era de Chicago, é pensar no que vem por aí. Vamos atrás de mais um jogaço. Vamos lá. Eu estarei marcando Tyrese Halliburton. Fiquei preso na screen, hein, mano. Foi lá dentro, não tem problema. Tem problema. Que agora ele também vai ter que me marcar. Não, mas aí eles trocam, né? Ih, mas eu já fui. Crave-pi. That's too easy. Só em 4 temporadas a gente já consegue fazer. Backdoor, irmão. O Tyrese tá chato, hein. Mas a gente já consegue fazer o Hall of Fame como se fosse nada, ó. Pode abrir, mano. Eu vou começar na ISO. Cross. Hopstep, ó. Nunca pegou. Big Lace.
Nunca pegou. Mais dois já. Mano, vou focar agora em dar umas assistenciazinhas. No último episódio a gente quase não deu assistência, né? Daí, Clay. Clay Thompson. Não é à toa que o homem tá de titular, mano. Isso que não pode, mano. Fácil assim não pode. Mas a gente terminou com 62 no último jogo. Jogo 4 contra o Fila. Alargou o Keegan. A pista, né, meu garoto? Esse cara nem nunca errou. É outro que nunca errou. Vamos, Lil Durk. Os caras ficam tão preocupados com o MP que largam o resto do meu time. Ai, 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 hein. Mano, o que que tu quer, irmão? Eu quero a screen aqui. Caraca, ele tá de sacanagem, né? Vai. Pra dois. Meu Deus do céu, irmão. Não pode fazer a jogada que eu tô pedindo, não. Mano, ele tá chato, tá? Let's go. Tá forçando, arremessando, indo lá dentro. Vamos. Mano, se não for rodar a jogada, eu vou embora. Já fui. Play, nunca me pegou de esquerdola. Lá dentro. Chegando uma screenzinha aqui, Bag. Nossa, olha o passe. Olha o passe. Cadê minha assistência? Não contou com uma assistência? Ah, não. Agora eu fiquei bolado. Ô, oh, Halliburton. Bolinha também, mano. Ah, é, cara. Marcado, irmãozinho. Pressionado. Errou. Os caras não erram nada, mano. Mano, vou dar mais uma assistência. Vamos pra três agora. Maluco, olha o passe que eu dei. Keegan Murray. Ainda hesitou, não sei porquê. Olha o passe. Já ativei o takeover, mano. Vou pra cima dele agora. Cross. Hop step. Humilhado, mano. Humilhado. Vou ativar o takeover de chute. Eu preciso da minha bolinha de 3, mano. Eu vou aproveitar agora que eu tô de take. Entraram os reservas. Será que não vai guardar essa bola, né? Agora eu vou pra cima, irmão. Pode abrir. Cai bola! Green! Na cara, ficou no meu fake spin. Eu vou guardar do meio da rua. Vamos, MP. Mas aí, falar pra vocês, esses playoffs aqui, nessa conferência, que bolinha, lembra? Estão sendo mais difíceis do que eu esperava. Fim de papo, 28 a 28. Moral, por San Antonio, a gente não sofreu, não teve dificuldade quase em jogo nenhum. Aqui em Chicago já foi diferente, a gente quase perdeu no último episódio. E agora outro jogo duríssimo aqui contra o Indiana Pacers, mano. Tá tudo igual. Ó, mais uma jogadinha de take, hein. Eu vou hesitar, eu vou girar. Opa! Green! Mano, na base da humilhação, MP. O que que eu fiz com o Nembhard? Que loucura. Pra fechar, acabou nosso takeover. E o Halle. Rebote é meu. Vamos, meu time, vamos, meu time. Olha o Lavine. Vai embora, Lavine. Plantar na ponte, hein? MP, oh, meu Deus, ele buscou essa bola. No meio de geral. Família, que ponte aérea linda, cara. Showtime. Pareceu até animação de contato, mano. Ó, por que que eu não tô marcando o Halliburton, hein? Cê é louco, Jairus Walker. Voltei, voltei de novo. Tem problema, tem problema. Pode vir de novo. Deu ruim. Pego de novo, mano. Pode levantar. E essa foi de esquerda, tá? Tá bom pra vocês? Não. Caraca, eles não estão errando. Mano, eu vou pro banco e vai dar ruim isso aqui, hein. Mano, faz a jogadinha aí. Pode ser pro Kobe White. Vamos lá, Kobe White. Ah, jogou muito, mano. Como ele já recebeu esticando pra ter espaço pro arremesso. Bela bola, mano. Vamos. Vou ter que voltar essa defesa pro Halliburton. Nossa, irmão. Caraca, eles não estão errando nada. Para o jogo mesmo, mano. Timeout. 37 a 37.
Eu acho que eu vou pro banco. Isso não é bom, mano. Deixar o time em quadra com tudo igual. Do jeito que tá. Na moral, tá dando um trabalhinho de verdade. Tamo no banco. Tá sendo mais difícil até agora os playoffs aqui nessa conferência. Estamos de volta, né? Por Brooklyn também foi complicado. Mas ano passado, a terceira temporada por San Antonio foi mamão com açúcar. Haliburton tem 17 já, mano. São 8 de vantagem. Tamo de volta. Obrigado, Billy Donovan. Não pode moscar, mano. Volta, MP. Vamos buscar. Pô, família, falar pra vocês, mano. Até tava determinado em quem sabe buscar esse recorde de... Na ponte, Keegan. Ok, Murray. Bota pra baixo. Esse recorde de assistência no playoff, né? Fora que a gente tá perdendo, mano. E eu tenho que literalmente me dedicar só ao recorde a partir da gameplay inteira, mano. Não larga, mano. Não faz isso, cara. Não dá umas vaciladas, mano. Só ficar no seu, meu parceiro. Marcado, mano. Não pode subir essa bola aí. Tropa, 57 a 46, mano. Que defesa é essa, mano? Play. Salvador da pátria, mano. Defesa do Indiana tá sinistra. Não tô conseguindo jogar. Pega ele, mano. Pega ele, MP. Sai desse contra-ataque, mano. Tudo na banheira. Dá a bola, Clay. Dá a bola, Clay. Cuidado. Finalmente eu peguei o Haliburton em uma, mano. Pega Bagley. Esse pivôzão deles é muito lerdo, mano. E a gente nem tá com o jogo sozinho, mano. Pra três. A sorte que eu saí sozinho pra três, tá? Porque a gente não tá fazendo um jogo espetacular, mano. 23 pontos, 7 assistências no primeiro tempo. Roubei. Ai, como que eu não roubei essa bola? Mas que bagunça a nossa defesa hoje? Nothing new, nothing changed, same old shit. Mexe a bola, pode vir, Keegan Murray. Faz o pick and pop, mano. Olha o passe, tá de sacanagem, né? Tá de sacanagem, né? Pô, peguei um takeover bem agora, vai acabar o segundo quarto, mano. Estamos atrás. 64 a 57. Complicou, mano, nos playoffs. Finalmente complicou de novo, né? Tô falando óbvio da gameplay, da dificuldade da gameplay. Fazia tempo que eu não sentia essa dificuldade, mano. Isso que a gente tá com a build no over mais alto. Eu quero adiantar o máximo possível. A gente precisa jogar mais umas 2-3 temporadas aí pela frente pra brigar pela Tier 1. Cara, se a gente perder aqui, complica. Vamos lá. Eu tô de take de chute. Mas eu vou lá dentro uma. Eu vou lá dentro uma com o homem. Por que não? Eu vou lá dentro uma com o homem. Eu tô de volta de uma vez por todas no homem agora, hein. Mas não tá legal. Aí tá marcado. Finalmente. Nope. Pega essa bola. Toco do MP, mano. Vamos. Cross. Cadê meu time? Cadê meu time? Que transição de bosta, mano. Floater. Green. Vamos, MP. Não, não, não. Sem chute, mano. Sem deixar os caras sair no chute. Vamos tomar um backdoor. Acabou meu take, né? Olha a jogada que eu fiz pro Bagley, família. Que coisa absurda que eu jogo, mano. A visão de jogo é diferente. Ó, vem Siaka. Vamos lá, Keegan Murray. Não. Vamos lá, Keegan Murray. Passa picada pro Clay. Eu tô entrando. Clays. Achei que alguém ia vir fazer a foul. Nada. Quase que eu roubo essa bola. Lex, tu já pra sexta. Tu vai to... Marco Grandão, Marco Grandão. Marcado, mano. Como é que ele me puxa esse giro e ainda faz? É, a verdade é que eu tô sendo cozinhado pelo Tyrese, mano. Dei uns tocos dele aí, mas não saiu pro chute, fui, voltei. Girei também, ó. Também sem girar. Eurostep, também sem girar. Lá dentro. Pode fazer screen pro Klay Thompson, mano. Chuta, Klay. Entrei. Klay Thompson. Aff. Ok, mano. Do what you gotta do.
Ele não fez isso. Tá de brincadeira, mano. Eles não estão errando nada, mano. Vocês não estão entendendo. Isso é muito crossover. Vamos, Clay. Vamos, Clay Thompson. Cortou perfeito, mano. Finalmente errou, o rebote é meu. Sozinho, mano. Por que os caras estão ficando sozinhos? Marvin Bagley. Gigante! Confiou na bola de 3, um belo passe do MP, não é segredo. Timeout em quadra, eu acho que ele pode puxar a gente pro banco agora. 82 a 77, 5 pontos ainda. Se pá, né? A gente volta no último. Mas agora, nada, tá no quadro. Agora eu tô mais do que nunca despreocupado com estatística. É focar 100% em ganhar esse jogo, mano. Não perder nossa invencibilidade. Mas, ó, não é pra você largar o Hashimura. Errou, o rebote é meu, mano. Finalmente. Com quem que eu jogo agora? Aizo, né? Memphis. Vou girar. Que bola linda. Que bola linda, MP. Que classe. Chutinho. De frente pro aro. Oh, mas agora real. Tô aqui. Moleque, nunca vi. Os caras estão acertando tudo. Tô sem energia já, mano. Cansei. Subi. Tá pra dois, né? Olha lá, tô sem energia, família. Isso é uma bola que eu não posso errar, mano. Eles não vão errar. Timeout, mano. Timeout. Para o jogo. São 10 pontos de vantagem. Complicou. Quase certo que ele vai puxar a gente pro banco. O time vai ficar com 10 pontos de desvantagem. Tudo bem que se a gente perder aqui fica 1-0 só. Próximo episódio a gente busca. Mas dá pra ganhar ainda, mano. Vamos, meu time. Aí não, mano. Perdemos. Perdemos e perdemos de muito, tá? São 20 de vantagem. Aparentemente acabou o sonho, né? Já quer dizer que a gente não vai ser campeão invicto. Não vou errar. E a gente perde em episódios desde muito tempo. Vamos ver, mano. Vamos tentar buscar. Roubei, cara. Vai, Clay. Tu não chutou, meu parceiro. Tá de sacanagem, mano. Tenho que vir eu resolver aqui o rebodunk. Mano, são 16 pontos. Existe um mundo. Mas a gente não pode tomar cesta, muito menos de 3. Já vai estourar. Vai ter skin pro Thaís, eu tô vendo todas. Toco, estica. Vamos, Lavine. Pelo amor de Deus, né, meu bom. Precisava nem ter pedido essa bola, mano. Meu sonho é eu conseguir um Mamba Mentality, mano. Papo reto. Boa defesa aqui, Gamari. Nossa, olha o que o grandão fez. A falta foi do Bagley, mas você tá maluco. A gente tava com uma vantagem boa, família. Crava. 2 pontos, vamos lá. Dá pra buscar ainda, mano, mas... complicou demais, a gente foi pro banco com o time atrás já. Deixar abrir 20 é foda, mano. Roubei. Steal. É só não tomar cesta, mano. Ah, o Siakam. Ah, não foi falta. Não. É um anão, família. Vamos rápido, mano. Tem que ser rápido. Já subi. Pra 3, mano. Vamos, MP. A gente tinha que ter começado a fazer isso mais cedo, né? No terceiro quarto. Eu falei, mano. Vamos tentar terminar esse terceiro quarto na frente. Hoje eu vou botar na conta do meu time. Roubamos, mano. É o MP, mano. Olha o Lavine. Olha o Lavine, mano. Não dá. Hoje o time não colaborou. Ih, mais uma falta do MP. Foi mal, o Dirk. A culpa não foi só minha. E olha lá, mano, qual foi? Não tem trash talk não, e não vem mexer com o MP, mano. Mano, enquanto a gente esteve em quadra,
Erra umazinha. Décimo rebote, triplo duplo. A gente brigou. Fazia muito tempo que a gente não perdia, cara. Desde a terceira temporada, mano. A gente não perdeu em nenhum jogo jogado em episódio em San Antonio. Mas tá aí, fim de papo, 121 a 104. Não precisa mais pressionar não, família. O que isso quer dizer? Vantagem de 1-0 pro Indiana Pacers. Complica o nosso lado. A gente precisa ganhar mais do que nunca o jogo 2 agora. E é isso, mano. Ir pra Indiana depois pra tentar buscar a vantagem nessa série. Triste, tá? Triste. Mas faz parte. Mas é tempo que o meu time me deixava na mão, mano. O time não jogou. Eu fui pro banco com menos de 10. Atrás voltei com 20. Aí não dá. Bem, por um lado é bom que dá um pouco mais de emoção agora pra essa quarta temporada, né? Coisa que não tinha há muito tempo na série, mano. Estamos atrás. Tá aí um triplo-duplo completinho do MP. Nada espetacular nos números. Óbvio, pro MP já normalizou isso, né? Isso já significa que vai ser uma série longa, mano. Vai ser uma série longa contra Indiana. Vamos lá, mano. Vicezinho pra conta. Se pá, agora até vale a pena subir o overall no próximo jogo, mano. Pelo jeito que foi. É isso, meus Hoopers. Vou me despedindo de vocês por aqui, mano. Fiquem ligados na programação do canal. Lembrando que eu estou viajando, mas os videozões não param. Deixei tudo pronto pra vocês. Vou estar gravando vlogs aí nas finais da NBA em Boston e Dallas. Trazendo conteúdozinho exclusivo, você só vê por aqui, mano. Papo 10, tá? Então assim estão os playoffs no momento. Nos vemos no próximo episódio, no jogo 2. Eu não sei nem se eu vou, mano, se pá eu arrisco o jogo 2 simulado pra já ir pra Indiana. Vou pensar, é muito arriscado. Se a gente perder, fica 2-0, esquece. No próximo episódio, meus Hoopers. E próximo episódio eu vim pra um jogo histórico. Terá que ser. Obrigatório. Pra gente recuperar a moral nessa série. Continuar subindo na Gold Tier e em busca aí do nosso terceiro título na NBA. Correto, terceiro título. Valeu, Lil Durk. Um abraço, perdão aí pela decepção, tá bom? Mas volta aí, pô. Aí, ó, Benny Debu tá vindo aí pra te consolar. Valeu? Valeu, tropinha. Tamo junto e até o próximo vídeo aqui no canal. Fiquem com Deus. Yes, sir.